Listen to my story. This may be our last chance. E aí galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Final Fantasy X. Bom galera, eu vou ter que começar o jogo de novo. Por quê? Porque vocês viram num vídeo antes desse, do vídeo do templo, eu acabei esquecendo o tesouro lá. E aquele tesouro é muito importante. Então, como eu tô jogando a versão internacional de Final Fantasy X, eu não vou poder voltar ao templo pra pegar aquele tesouro no final do game. Porque vai acontecer várias coisas que eu vou explicar mais pra frente, não vou fazer spoiler não. Mas eu vou ter que começar o jogo de novo. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou dar um corte aqui, vou voltar no templo, pegar o tesouro, mostrando pra vocês o jeito que pega o tesouro. Depois eu volto a gravar daqui onde eu tô. Tudo bem? Então é isso que eu queria explicar. Então eu já volto. Bom, é isso aí galera. Tô de volta aqui no templo. Então vamos seguir os procedimentos do vídeo anterior. Que normal, o Tidus toca no símbolo. Abre a porta pra tocar o símbolo também. Eu tive uma sorte, galera, que eu não precisei começar o jogo de novo, que eu tinha um save perto aqui, né? Que o save state eu uso pra gravar o ponto do vídeo, né? Pra mim continuar certinho. Já save, eu vou começar a salvar também nas bolinhas de save lá, né? Pra se der algum problema desse daqui, de eu esquecer como pegar um tesouro e passar batido, eu possa voltar, né? E não precisar começar o game de novo. Bom, aqui nós pegamos a Beside Share, né? Colocamos na porta, normalzinho. Só que o segredo tá aqui. Foi isso que eu esqueci de fazer. Pegar de volta da porta e levar comigo. E colocar aqui, ó. Beleza? Para abrir essa passagem aqui. E aqui está a Destruction Share, que é para pegar o tesouro. Mas vamos aqui primeiro. Opa, errado. Parede. Toca o símbolo. Vai. Pega a share aqui normal. Esses puzzles são muito chatos, né? Por isso que... acontece essas coisas, né? Aí vai abrir o procedimento normal que a gente fez. Depois a gente empurra lá, o Aka aparece. Só que agora é o seguinte: nós vamos voltar e pegar a Destruction Share que nós abrimos lá. Vai, Jesus, vamos. Aqui. E nós vamos colocar no lugar onde estava aqui, ó. A Beside Share. Nisso vai abrir um novo. Vai destruir a parede ali, né? Destruiu a parede. E tá lá o tesouro. Beleza? Vamos lá pegar o tesouro. Yeah.
aparece esse símbolo, ó, e a gente ganha alguma coisa, algum item. Aqui no caso, nós ganhamos um... Deixa eu até ver aqui. Uma vara de sábio. Pra Yuna, ó. Dá 5% de ataque mágico, mais 3% e hoje penetrante, que eu não lembro muito bem o que é. É uma vara muito boa. Uma arma pra Yuna aí. Então é isso, galera. Pegamos aí o tesouro. Então eu volto agora lá onde eu terminei o vídeo pra gente continuar o game, beleza? Já volto. Beleza. Tô de volta. Bom, o que que mudou aqui? Só aquela vara que a gente pegou, né? Então vamos equipar. Cadê? Esses aqui eu ganhei durante a luta, as lutas, né, que teve aí. As aprendizagens e tal. Eu preciso lembrar onde equipa. Oh, que pariu, né? Vamos pôr a vara de sábio. Beleza. O Aka não tem nenhuma arma boa. Tidus tem essa mesmo que o Aka deu pra ele. E a Lulu tem esse daí mesmo. Deixa eu ver. Eu acho que proteção também não vai ter. Opa. É isso aí, vamos seguir. Tô com um pouco de gripe, galera. Então qualquer coisa que surgir de fungar o nariz ou tossir, vocês desconsiderem. Mais uma luta, vamos ver se tem aprendizagem. Another one of those. No problem. Leave this one to me, huh? Say good night, Birdie. Bom, ele fala que vai apagar a luz, então vamos usar a técnica. Ataque névoa, ou seria o Darkness do Aka. O que acontece? Ele cega o oponente. Beleza? Vamos atacar ele. Pirululu! Fogo! A Lulu é meio nubileu. Magia branca, ó, tem cura e sana, que seria curar status, beleza? Bom, botão ali 1. Vamos tirar a Yuna, colocar o Tidus. Vamos lá, garoto. Isso. E assim ele erra, né? Tem mais possibilidade dele errar. Ataque. Água. Vai, Lulu. Boa. É, tá nubando. Gelo agora. Já era. Como esse game é flexível nos personagens, eu gosto muito do Mago Negro, só que eu não uso a Lulu. O que eu faço? Eu transformo a Yuna em Maga Negra. Então ela fica sendo Maga Branca e Maga Negra ao mesmo tempo. E aí é detonação. Agora aí tá uma lição pra gente. Os três tipos aí que nós aprendemos. Tidus cuida do Dingo, que é o lobo. O Aka cuida do Condor, que é voador. E a Lulu cuida do Flam de Água, que é mágico.
E aí nós vamos aprendendo. Muito legal essa aprendizagem pra quem tá jogando pela primeira vez um jogo de RPG. Muito boa essa explicação. Explica, acho que nos mínimos detalhes mesmo. Eu, quando comecei a jogar Final Fantasy, eu já cheguei na franquia nesse jogo aqui. E foi muito boa a aprendizagem. Aprendi rapidinho as coisas aí. Vamos lá. Vou começar a salvar, né? Beleza. Mari. Yuna não... Que é? Não se esqueça de mim. Me comportarei bem. Me leve. Não. Ah, ela quer um presente. Ah, me deu um presente do pai dela. Pai dele, sabe? Menino isso. Ai, menina, dá um presente também. Boa viagem. Traga-nos presente. Oi, onde vai este barco tão grande? Eu também não sei, garoto. Fala comigo, Kimar. Fala comigo. Tulu? Ah, ninguém quer falar comigo. Vamos ver o que tem aqui. Antes de subir no barco, vou investigar. Ah, achei. Dois antídotos. É, antídoto. Essa gripe no calor é foda aí. Sabia que este dia iria chegar. Cuida bem da Yuna. Te rogo. Leve isto. Será útil em algum momento. Oh, 3 Fênix Down. Obrigado. Ah, com todas as coisas. Queria dizer a Yuna. Os meus olhos. Não sai uma palavra. Não consigo dizer uma palavra. O mar é cheio de monstros. Toma. Dá isto a Yuna. Obrigado. Que a graça de Yevon seja com a invocadora peregrina. Os presentearei com uma relíquia do templo para festejar a partida da nova invocadora. Anilo da viagem. É isso, eu não sei o que é, cara. O que, que é isso que você me deu? Importantes. Equipe, maneira de viagem. Ah, tá. Bom, ah, deu um equipamento de defesa pra mim. De verdade, não se vão. Toma, um presente de despedida do povo. R$400. Reais. Guilds, né? Agora... É muito... Ah, sei lá. Agora volta minha mulher. Ah, é mais doloroso vê-los partir. Ele vai pra mulher dele porque ele não quer ver nós partir. Você também tem que dar presente. Todo mundo deu. Não chorarei. Não, senhor. Digo que não vou chorar. Miserável, você não deu nada. Olha só, hein? Como que vem aqui não dar um presente de despedida? Pobre. Não sei, menino, onde vai. Mas eu vou junto.
Por que a Yuna está dizendo adeus, não um até logo? Estranho isso. De Beside ao porto de Kilika. E vamos nós. Que isso, meu jovem? Ah, tá pentelhando, cara. Ah, te dizei. Ninguém aguenta, né? Se eu tivesse um binóculo, eu também faria isso. Atidos, moleque piranha. Bora. Vamos conversar com todo mundo. O que você vai falar? Que eu... Fala comigo. O cara ficou puto. Que? Queres que te deixe meus binóculos? Sim. Não estou certo. Ah, dá, me dá. Quer dar o binóculo pra mim? Oh, those fascinating clothes you're wearing. Yeah! Filthy! Filthy! These won't sell. All me names, not Awaka. Don't look like you got much money either. I've no business with you. Out of my way. Who do you think you are? Awaka the 23rd. Merchant extraordinaire. Awaka the who? Don't know me? Well, not many do. Not yet. Bom, esse fanfarrão aí é o Awaka. Ele é o vendedor viajante. Vai estar em muitos lugares no game pra gente comprar itens e essas coisas, né? Vamos lá. But someday, the name Awaka will be spoken all over Spira. Say, lad, you wouldn't have a bit of gil to lend. Vamos emprestar alguns dinheiro pra ele, por quê? Depende do quanto a gente empresta. Mais pra frente no game, ele nos vende algum item abaixo do preço, alguma coisa assim. Vou dar 1000 guilds pra ele, vai. Ô, menino, de verdade, me empresta 1000 guilds? Sim. I guess it pays to ask. Thank you kindly, lad. Fine seed money for the Awaka Merchant Empire. Much obliged, lad. I'll be sure to pay you back. Have you got some to lend? Chega, né? It figures. Olha aqui, vai. Espero que devolva mesmo meu dinheiro. Oh, lose um gato aqui. I'm not at liberty to talk about our plan. If people think you're with us, you'll be excommunicated too. Some things you're better off not knowing. Take it from me. I'm not at liberty to Quer contar, não conta. Restricted area. Our operation depends on this cargo. Why don't you go topside? The fresh sea breeze might help restore your memory. Restricted. É, tem algo restrito da legião ali naquela porta e eles não querem deixar eu entrar. What the heck is that? What the heck is what? What is this place?
The power room, like it says on the door? Yeah, but why the big birds? What's so strange about chocobo power? Chocobos? Those are chocobos? What? You've never seen a chocobo? What kind of backwater island did you come from, anyway? Miracles and oddities were starting to become daily routine on this trip. Tá aí, os famosos chocobos da série Final Fantasy, né? São muito legais. Ah, azul que está cantando, né? Ó. Coitados. Eles fazem o barco andar, né? São escravos. Ah, chocobos, escravos. Beleza, já vimos aqui tudo o que tem, né? Ah, não quero mais esse negócio. Não vou mais encher o saco assim. Vou entrar na porta aqui, tem uma porta, eu acho. Sim. Chegaremos em Kilika antes que anoiteça. Por que não dorme um pouco? O serviço do Ferrilic é... ou financia o clero. É, uma coisa assim. Sacerdote, né? Essa roupa aí só pode ser. Que bonança. A brisa marinha deve ser tão refrescante. Quer levar o timão? Ou dirigir um pouco? É brincadeira, homem. É, sabia que você nunca deixava fazer isso. Não queria mesmo? Come to think of it, I haven't told you where we're going. First to Kilika Island. Then we change boats and head for Luca. For that though, Yuna's gotta pray at the temple. I'll be guarding. We'll be praying for the Aurochs' victory too, so you come along, yeah? Great plan. Hey, it is a great plan. Don't look at me! Waka e Lulu sempre tretando, né? Bom, nós estamos avançados aí já. E eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no meu canal. Dá um joinha aí pra ajudar a divulgar o vídeo. Favorite o vídeo também pra me ajudar mais. O vídeo ficar mais popular aí, né, galera? Vamos ajudar, dar uma forcinha pra mim. Ah. E é isso aí. Foi um vídeo aí... Não fizemos tanta coisa, mas o jogo é assim... Infelizmente RPG é assim. Mas nós vamos avançar. Aqui é Bruno Broly. Um abraço a todos. E até o próximo vídeo de Final Fantasy X. Pelo menos pegamos o tesouro, né? Tchau!